Imagine as armações de óculos masculinos, femininos e infantis mais lindos do mundo. Foi com isso que eu me deparei hoje quando eu cheguei aqui na fábrica dos óculos e vi todas as novidades da Ray-Ban. Gente, eu sou uma fã incondicional da Ray-Ban e eu posso dizer para vocês que tá uma mais linda do que a outra. Eu tenho aqui como exemplo essa aqui, que é muito parecida com a que a Nicole Kidman usou no filme da Grace Kelly. Essa com madeira, tem modelo aviador, tem todos os modelos tradicionais da Ray-Ban em armações para óculos de grau. E a variedade é muita, tem para todos os gostos, todas as cores, todos os estilos. E o melhor, gente, é que a Ray-Ban ela trabalha também com valores muito bons. Então aqui a gente vê assim, armações que variam de 200 a 300 e pouco. Então os preços são maravilhosos para comprar um produto de super qualidade. Eu quero destacar esse aqui, que eu achei ele um luxo. Além dele ser lindo, ele é todo dobrável. Olhem o que é esse óculos. Só para vocês terem uma ideia de preço, essa armação aqui é R$398, é muito bom, né? Pois é, e a fábrica dos óculos, ela é, eu acho que se não for a única ótica que trabalha, uma das poucas que trabalha com um sistema de self-service. Aqui o cliente, ele chega, ele tem acesso a todas as armações, para poder experimentar quantas ele quiser. O que é muito bom, porque quando a gente tem que pedir para o atendente no balcão, tu acaba ficando constrangido e não quer experimentar tudo que tem. Então aqui tu entra e tem a maior liberdade de experimentar a quantidade de armações que tu quiser. A fábrica dos óculos, ela fabrica as lentes de grau, tem laboratório próprio, não é uma fábrica de armações, é uma fábrica de lentes. Claro que ela é uma fábrica que fabrica o nosso óculos, a gente escolhe a armação, coloca a lente adequada e ela vai fabricar e te entregar esse óculos pronto, adequado para o grau que tu precisa. A fábrica dos óculos trabalha com as melhores marcas que existem no mundo inteiro, mas também pratica os melhores preços. E isso é muito bom, gente. Aqui na fábrica dos óculos a gente nunca sai sem o óculos. Primeiro que tu tem uma infinidade de armações para escolher e também tu sempre consegue uma condição e um valor super bom. Melhores preços, melhores marcas. A fábrica dos óculos fica aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. E aqui, como eu disse antes, o sistema é self-service. Além dos óculos de grau, nós também podemos encontrar os óculos de sol das marcas correspondentes. Então nós temos também o nosso óculos solar. Também chegou a hora de botar a lente de grau no nosso óculos solar, que também é super importante, porque tu vai pra piscina, vai tomar um sol, tu quer ficar lendo também, então já é uma grande facilidade. Tem que vir aqui logo, rápido, para garantir a sua armação, porque elas estão quentinhas, vieram saídas do forno, são as últimas novidades com os melhores preços e o Natal tá aí, né? Tem que aproveitar e fazer antes do Natal, porque depois é aquela correria. Eu espero vocês aqui na Fábrica dos Óculos semana que vem com mais uma dica.